Vini no lance ao vivo, que ele iria dominar. Ricardinho já fala, é a vez do Corinthians. Que jogo, Gabriel enfiou. Olha só, Gustavo, gol. Pega, Cleiton, voltou, Janderson. Gol! Do Corinthians! Rápido, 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 rapidíssimo. Empate do Corinthians! Gabriel pro Gustavo, Cleiton pegou a primeira. Janderson com a canhota na gaveta, no fundo do gol. Ela morreu por outro ângulo. Premier te traz pra dentro do campo. Que tapa! Que tapa no trinco, na junção da trave com o travessão. O Corinthians empata o jogo.